Hoje pela manhã eu estive na CDL acompanhando o lançamento da promoção de Natal da CDL. Eles também apresentaram uma belíssima pesquisa sobre consumo do Criciúmense, sobre o Criciúmense em relação ao comércio. E alguns dados importantes que eles trouxeram, 69% dos Criciúmenses gostam de comprar em lojas físicas, pretendem comprar em loja física nesse ano, nesse Natal. E com um ticket médio de R$600. De todos os dados apresentados, o que mais me chamou a atenção, eles perguntaram onde que o Criciúmense pretende passar o Réveillon. E 66% das pessoas que responderam pretendem ficar em Criciúma. E muitas vezes a gente vive em, talvez em uma bolha, que tá todo mundo no Arroio do Silva, lá no Camacho, lá no Rincão, enfim. Mas não, 66% dos criciúmenses vão ficar aqui na nossa cidade. E o secretário Arleu tava nessa apresentação e o presidente da CDL falou pra ele: fica o alerta, é necessário fazer algo no Réveillon também para essas 66% das pessoas que ficam na nossa cidade.